A cadeira vazia é uma forma de homenagear aqueles que morreram no ato de servir e proteger a sociedade gaúcha. Este é o Memorial de Honra da Polícia Civil, que acaba de ser inaugurado. Esse memorial tem por objetivo justamente homenagear, demonstrar a nossa saudade pelo comprometimento que eles tiveram, por terem doado suas vidas pela sociedade. Então representa uma homenagem da instituição Polícia Civil, mas uma homenagem de toda a sociedade. No local, que fica no Palácio da Polícia em Porto Alegre, 57 placas foram fixadas na parede. Elas representam 57 policiais civis mortos em serviço desde 1997. Entre eles, Edler Gomes dos Santos, que morreu em uma operação em Montenegro em julho do ano passado. Este foi o único caso em 2019. Essa dor não pode ser maior do que o orgulho, né, de ter tido uma pessoa que morreu pela profissão em que ele acreditava, né? Isso nos conforta, na verdade. Isso faz com que a gente aprenda a conviver com a dor da perda, acima de tudo com dignidade, porque é isso que ele merece, né? A dignidade do nosso amor.